Bom dia, galerinha! Vamos começar a nossa rotina? Então tá bom, vamos lá! Tenho duas mãozinhas que prontas estão para fazer coisas boas de coração. Cinco dedos nessa mão, outros cinco nessa outra. Junto agora todos eles para fazer minha oração. Bom dia, Papai do Céu querido! A aula já vai começar. Queremos que o Senhor venha conosco ficar. Abençoe nossa escola, nossa sala e o nosso lar. Muito obrigado, Papai do Céu. Não há riqueza maior que possuir o seu amor. Amém. Bom dia, amiguinhos, como vão? Legal! Bom dia, amiguinhos, como vão? Legal! Faremos o possível para sermos bons amigos. Bom dia, amiguinhos, como vão? Legal! Bom dia, professoras, como vão? Legal! Bom dia, professoras, como vão? Legal! Faremos o possível para sermos bons amigos. Bom dia, professoras, como vão? Legal! Bom dia para vocês, pessoal!